De novo? Obrigado, Bedeu. Você ainda tá aí? Valeu mesmo. Desse posto são horríveis. Só tô dizendo, não é culpa minha se eu errar o alvo.
Joga aqui. Agora! A gente devia reportar isso, né?
Uau. Esse deve ser um dos Zefo. Acho que estamos no caminho certo, né, BD? Atira nele. Acha um ponto fraco. Não para. Fogo! Está bem. Ajuda! BD1! Estimulante! Agora! Ele usou estimulante! Só preciso de um acerto! Eles não iam te vencer! Eu vou! Belo trabalho! Você é muito rápido. É isso. Agora acabou. Pode hackear essa? Sinto pelo seu conector PCS. Mas enfrentar aquele Bograt foi muita coragem. Tô indo. Eu não consigo empurrar. Miriana, cuida da nossa Siena. Ajuda! Estimulante! Série, tem uma nave de transporte deixando a base do Império. Eu ouvi. Eles planejam levar artefatos Zefo para Coruscant. Isso quer dizer... que o Imperador esteja interessado no Zefo? Talvez.
ficou tão calmo depois que movemos os locais. Sim, agora só tem a fauna local pra gente se preocupar. Mas você pode evitar ela. Ah, é. Tem isso. Não tem nada pior do que ela, não é mesmo? Ah, com certeza. Nada pior mesmo. O aldeão foi ferido, mas derrubou um Stormtrooper. O que você tá fazendo aqui? Você vai vacilar. À vontade, só preciso de uns acertos. Ai, eu odeio essas coisas com dentes grandes. Se você odeia tanto assim, atira nelas. Isso. Tô ansioso pra vê-las crescendo.
Joga aqui. De acordo com as ordens do Imperador, nós ocupamos Zepho e redistribuímos seus habitantes. Este planeta não rendeu dados ou relíquias suficientes para o Projeto Broca. Seus ventos eletromagnéticos arruinaram a maior parte da nossa tecnologia de mineração. Enquanto isso, mais Stormtroopers são mortos pela fauna hostil. Não seremos capazes de cumprir nossa diretiva aqui. Eu recomendo abandonarmos o projeto e deixarmos um posto avançado para impedir que catadores de lixo roubem nossa tecnologia. Ser atacado por um grupo de escas outro dia. Vamos pegar ele. O Jedi é rápido demais. Tá, Jedi. Vem lutar. Preciso de um estimulante. Me ajuda aqui, BD1.
localização. Tem que se mover rápido. Beleza, valeu. Estimulante, BD1. Me ajuda aqui. Na hora certa. Achei uma coisa. O que eles sabem? Nada sobre o Cordova. Acho que o Império não sabe que ele esteve aqui. Então temos uma vantagem. Por enquanto.
Que interessante. Estamos no caminho certo. Não dá para atravessar. Tem uma tempestade vindo. Algo nela neutralizou os equipamentos do Império. Sinto alguma coisa me puxando para lá. Além da tempestade. Siga essa sensação. Deixe a força aguçar seus instintos. Tá bom. Vou fazer o possível. Mais um desses. Será que eles se conectam?
ajuda aqui. Foi quase. Me ajuda aqui. Cuidar desse experimento. Joga um estimulante, BD1. Preciso de cura, BD1. Yeah.
Que coisas bonitinhas. Nunca vi uma tempestade fazer isso. É incrível. Eu tô na tumba. Ela é enorme. E o Império? Nenhum sinal deles aqui. E o Cordova? Ainda não tenho certeza do que eu tô procurando. Ele é um tanto... excêntrico? Nem me fale. Mas ele não nos mandaria aqui por diversão. Mantenha a mente aberta. Você viu aquilo? Ah.
O que descobriu?